Fala aí, pessoal, 2018 ficou para trás e agora em 2019 eu vou ensinar a você como planejar o seu ano de 2019 para o voleibol e como que se inicia uma pré-temporada. Mas então eu gostaria que você desse uma olhadinha lá no meu curso, que ele tem relação com o tema de hoje, pois lá dentro eu ensino vocês a fazer uma preparação física dentro do voleibol por meio do treino funcional e do cross-treino, que é ótimo para você iniciar uma pré-temporada, e aí você vai ficar por dentro de como preparar a sua equipe e também você se preparar como atleta. Não esqueça, é no www.tudosobrevôlei.com. Dá uma olhadinha lá, o link está aí na descrição do vídeo. Veja bem, no ano, nós sabemos que as festas de fim de ano fazem com que a gente engorda muito. Eu, por exemplo, engordei 3 quilos. Então, eu preparei uma situação. Primeiro, agora vou orientar vocês como começar. E segundo, que eu fiz um projeto para emagrecimento. E eu quero que vocês acompanhem agora, que eu mesmo vou fazer, vou filmar essas aulas. E aí vocês vão ter noção de como trabalhar uma pré-temporada. É claro que nessa pré-temporada nós não trabalhamos com bola. Você pode até trabalhar com bola, mas desde que seja físico, técnico, e aí sim você utiliza esse trabalho de bola para o fim de emagrecimento. E hoje eu vou mostrar agora, dentro dessa planilha aí, como você dar o primeiro passo. Hoje é dia 2 de janeiro. Então, você inicia um trabalho de desintoxicação para depois a gente seguir um projeto ou um programa com séries ou treinamento funcional, que é o que eu vou mostrar para vocês agora. Vamos lá dar uma conferida. Eu tenho certeza que você vai gostar. Eu estou trazendo para você aqui, se você é uma pessoa iniciante e... Claro, nós falamos de desintoxicação. Então, o melhor meio de você fazer uma desintoxicação é você pegar a primeira semana e trabalhar com a caminhada. Então, entre de 40 a 60 minutos, você pega essa planilha segunda, terça, quinta e sexta, dá uma folga na quarta-feira, tá? E trabalha a caminhada moderada aí, de 40 a 60 minutos. Quando eu falo caminhada moderada, eu estou querendo dizer para vocês que é aquela caminhada com um pouquinho mais de ritmo, né? Um pouquinho mais forte. Você não precisa também acelerar muito. Só faz a caminhada, não pode ser muito lenta também. Então faz aí meio termo e trabalha a desintoxicação neste aqui. Já se você já está se sentindo confortável e acha que já pode fazer um trabalho mais forte, então você faz aí uma corrida de 30 a 40 minutos, uma corrida moderada, né, na segunda, terça, quarta, quinta e sexta, e já faz esse trabalho aí de desintoxicação, tá certo? Eu gosto muito desse modelo aqui, porque os melhores resultados que nós temos, isso aqui você pode fazer na segunda semana, tá? Eu gosto muito desse modelo, porque o que traz mais resultados é a mudança de ritmo. Então, vocês podem ver aqui, ó, eu tenho 40 minutos de treino, 10 minutos eu faço uma corrida, 10 minutos eu faço uma caminhada, depois eu intervalo com 10 minutos de corrida e 10 minutos de caminhada, tá? Ou você pode optar por essa segunda opção aqui, 20 minutos de corrida, alongamentos, para você fazer uma fase de recuperação, e depois mais 20 minutos de corrida. Nessa parte aqui, você já pode intensificar mais o treino, tá certo? Porque você passou pela primeira semana aqui, depois você veio para essa, que já é um pouquinho mais forte. Eu vou substituir esse tipo de treino aqui com sessões de treino funcional, que
vocês vão ver a partir do próximo vídeo e eu já vou mostrar para vocês como se faz esse trabalho aí para recuperar e também para a gente fazer uma pré-temporada bacana, tá certo? Não esqueçam dos alongamentos e se vocês tiverem dificuldades em alongamentos, eu também farei um vídeo mostrando como se faz alongamentos para voleibol. Valeu? Valeu, obrigado por você ter acompanhado. Continue conosco e esse vídeo aqui vai ter uma sequência que ele está falando justamente de pré-temporada. Valeu? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.